amigas e amigos, tudo bom, meus amores? Espero que todos estejam muito bem. Para quem não me conhece, sou a Ana Paula, aqui do canal Ana Paula Crochê Barbante. E hoje, gente, eu vou vir trazendo para vocês um vlog de produção de uma encomenda linda, muito delicada, elaborada, mas é muito linda, gente. Pelas cores que vocês estão vendo aí, será que vocês vão conseguir adivinhar? É um caminho de mesa. E a base, o caminho, vai ser branco. Mas tem uma outra coisa nesse caminho que vão ser usadas essas cores lindas. Conseguem adivinhar? Bom, se você acertou, parabéns! Se você não acertou, não tem problema, vou dizer agora. Gente, eu vou estar fazendo um caminho de mesa com essa cor aqui. Olha, olha o tamanho do cone, gente. Lindo! Aquele caminho de mesa que ele é trançado, sabe? E nas pontas eu vou estar colocando dois girassóis, um para cada lado. E eu vou estar utilizando esse barbante peludinho. Olha que coisa mais linda, gente. Tá vendo? Eu já está aberto porque eu já estava fazendo, gente. Eu já comecei. Também vou utilizar o barroco, né? Essa cor aqui linda, ó, que é o multicolor amarelo. Olha que coisa mais linda. E o multicolor verde para fazer as folhas. Eu preferi usar barroco, gente, porque como é um trabalho muito elaborado, muito delicado, eu achei que para esse tipo de trabalho é muito mais delicado, vai ficar muito mais bonito, muito mais lindo se eu fizer com as linhas da barroco, que é 100% algodão, né, totalmente macia, enfim. E o peludinho que vai dar todo o charme. E aqui é o normal mesmo, né, aqui é o branco, aqui é o barbante no fio 6. E vai ficar lindo. Essa encomenda, gente, ela é bastante especial, porque é um presente, né? É um cliente que vem encomendar comigo, né? Primeira vez que é um homem que compra. Esse homem é meu cunhado. Ele esteve aqui no ateliê, olhou as fotos, né, de vários trabalhos e escolheu esse lindo caminho de mesa para presentear a minha cunhada, a sua esposa, gente. Ela não tem a mínima ideia, mas ela ama girassóis. Tanto que no aniversário dela, o tema foi com girassóis. Olha só que legal. Então, assim, tá ficando muito lindo, gente. Porque eu já comecei, mas eu vou mostrando pra vocês, conforme eu for produzindo as peças. Então, se você gosta desse tipo de vídeo e ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se e ative as notificações para todas, para que o YouTube sempre notifique vocês quando eu tiver um vídeo novo no canal. E deixa aquele like para eu saber que vocês estão gostando, tá bom, meus amores? Então vamos lá, vou produzir para vocês. Vou fazer lá aquela parte, né, que parece um suplá, né? Aquela parte redondinha que é o miolo do girassol, todo no peludinho. Então vou fazer, conforme eu for fazendo, eu trago para vocês. Então, mãos ao crochê! Bom, gente, eu já fiz, né, o centro do girassol, né, a parte do meio, o miolo. Tive que colocar aqui no tapete porque meu sofá é marrom, ó. Olha só pra vocês verem. Então, se eu colocar no sofá, vocês não vão enxergar. Então, eu coloquei aqui no tapete. E olha só que bonito que tá ficando. É, o interessante, né, que a gente mexe com esse barbante peludinho, é que o direito, praticamente o direito vira o avesso e o avesso vira o direito, né? Porque, olha só, esse é o direito. Só que o lado do avesso fica bem mais peludo do que o lado do direito. Então, a gente trabalha no avesso, tá vendo? Esse é o avesso e eu já comecei as pétalas do lado do avesso. Olha que interessante. Legal, né? E tá ficando assim, gente. Olha que lindo. Já tô gostando do início dele, do resultado. E pelo que eu tô vendo aqui, vai ficar um trabalho bem grande, né? Um girassol bem grande. Agora eu vou fazer as pétalas, acho que são 16 pétalas, e vou fazendo aqui. E aí, conforme eu for produzindo aqui, eu venho mostrando para vocês. Olha só que coisa linda. Aqui também, ó, eu já abri, né, já tava usando, né, para outro trabalho, mas não tem problema. Tem bastante amarelo, qualquer coisa eu abro outro, aí eu venho mostrando para vocês depois como que ficou. Olha só que chique, gente. Então, vamos continuar produzindo e eu já volto aqui para mostrar para vocês. Meus amores, terminei o girassol, tive que trazer aqui no ateliê porque já tá de noite e a lâmpada lá na minha sala é muito ruim. Eu crocheto lá, mas eu gosto de filmar os vídeos aqui, ó. Até do jeito que eu tô aqui, tá fazendo um pouco de sombra porque eu precisei arrastar a mesa, ó, tá vendo? Ela tá aqui no canto. Porque eu precisei mexer em umas coisas aqui no fundo, aqui na parte de trás,
Não vou nem mostrar porque tá um pouco bagunçado. E daí eu precisei arrastar um pouquinho a mesa. Mas eu vou tentar afastar aqui para vocês poderem ver melhor. Então ficou assim. Olha que lindo, gente. No comecinho parece que não vai dar certo, né? Parece que as pétalas ficam bastante separadas. Mas é porque aqui, ó, deixa eu mostrar de perto. Eu venho fazendo, né, as pétalas em pontos altos, meio ponto, mas depois que eu acabo, eu tenho que vir cobrindo com corrente e ponto baixo, né? Aliás, ponto baixo e corrente, ponto baixo e corrente. Aí fica desse jeito, mais gordinha, mais cheinha. E olha que lindo que ficou, gente. Maravilhoso. Amei, amei, amei. Tô amando, melhor dizendo, porque ainda falta terminar. Uma coisa que eu esqueci de falar para vocês é a numeração, né? Das cores que eu estou usando. Então, aqui, por exemplo, caso você queira fazer da mesma cor, porque aconteceu o seguinte, gente. Eu pretendia fazer tudo no amarelo dessa cor aqui, esse amarelo mais escuro. Só que, se vocês se lembram, eu disse no meu último vídeo de comprinhas que eu não estava encontrando amarelo de jeito algum, por causa da pandemia, né? Vocês se lembram? Não estava tendo matéria-prima para a produção das cores e, com isso, as lojas não tinham as cores. Então eu fui na loja e peguei o que tinha de amarelo. Aí tinha esse daqui, ainda bem, porque eu queria mesmo da Barroco, mas só tinha amarelo mesclado. Não tinha assim ele de uma cor só. Mas eu achei que ia ficar lindo da mesma forma. Então eu perguntei, né, pro meu cunhado se poderia. Ele falou sem problema algum. E tá lindo, gente. Então, se você quiser fazer dessa mesma cor, eu estou utilizando aqui, ó. Deixa eu ver, eu tô usando o amarelo. É multicolor, tá? Da Barroco, na cor 9368, certo? Tô usando ele. O verde é multicolor também, de 226 metros, que eu comprei, na cor 9538. O branco normal, né? Então, branco não tem segredo. E o peludinho, gente, eu tô usando da Euro Roma. Mas isso não tem problema, tá? É porque não tinha lá pra eu pegar, tava em falta, né? Esqueci, dessa marca aqui, né, gente? Da Barroco. Mas não tem problema algum. Então, olha só. Esse aqui é o marrom número 1100. Mas isso é uma questão de gosto. Tem que ser um marronzão bem escuro, né? Olha que lindo, gente. Então, tá ficando desta forma aqui. Agora, meus amores, eu vou vir com uma segunda camada de pétalas. Que vem aqui pela parte de baixo, intercalando uma pétala com a outra, certo? Então eu vou fazer essa segunda camada, essa segunda volta de pétalas. Vou preencher de novo com os pontos baixos. E quando eu terminar, aí eu venho mostrando para vocês. Feito isso, aí é a etapa das folhas e acabamos com o primeiro girassol. Depois vem o segundo. Então eu vou lá terminar minha produção, né? Concluir essa segunda volta de pétalas. E daí volto para vocês verem como tá ficando. Mas tá ficando lindo, né, gente? Eu vou deixar para vocês aqui na descrição o passo a passo pela videoaula por onde eu estou pegando, né, para fazer. Porque na verdade o girassol é de um canal que eu tô pegando e o caminho vai ser de outro canal. Mas eu vou deixar para vocês tudo aqui na descrição, tá bom? Aqui no link. Oh, perdão, o link aqui na descrição, ok? Então, bora lá trabalhar mais um pouquinho. E olha só, meus amores, que lindo! Maravilhoso esse girassol. Olha só, gente, que chique. Fiz aqui então, né? Fiz a primeira camada de pétalas. Agora vim fazendo a segunda. Olha só. Vou mostrar o avesso para vocês como que ficou. Tá vendo? Opa! Então eu vim prendendo a segunda aqui no meio da primeira, gente. Olha só que legal, tá vendo? Para ele poder ficar desse jeito. Vou voltar aqui de novo no direito, deixa eu só dar uma ajeitadinha. Pronto. Gente, muito gostoso de fazer esse trabalho. Ele dá um pouquinho de trabalho, sabe? Mas é uma delícia, pelo menos na minha opinião. Eu amei fazer, gostei. Achei que fosse mais difícil, mas assim, tem os seus trabalhos, assim, o seu trabalho, a sua dificuldade, mas graças a Deus eu consegui fazer. Mas eu achei muito gostoso de fazer esse trabalho. E olha que lindo, gente, que ficou maravilhoso.
Nossa, muito chique. Gostei. E, aliás, eu amei, né? Agora, meus amores, eu vi com a camada, com as folhas, né? A parte verde, que são as folhas. Não demora tanto, pelo menos eu não demorei tanto para fazer assim. Eu comecei a fazer mais ou menos umas 5h30 da tarde. Agora são 10 horas da noite e eu consegui fazer essa flor. Então, assim, agora eu vou terminar as folhas, vou começar, melhor dizendo, e terminar as folhas. Quando eu fizer toda a parte das folhas, daí eu venho mostrando para vocês como que fica. Mas olha como é grande, gente. Tá vendo? Olha aqui minha mão aberta. Minha mão fechada e minha mão aberta, ó. Nossa, gente, maravilhoso. Então vamos lá, vou fazer as folhas e venho mostrando para vocês. Bom, meus amores, mais um dia e eu concluí dois girassóis. Olha só que lindo que ficou, gente. Ficou bem grande, viu, meus amores? Cada um deles ficou com 60 centímetros de diâmetro. Olha que lindo, gente, que ficou. Ficou bem grandão, né? Agora é fazer o caminho, né? E colocar esses lindos girassóis um em cada ponto. Olha só, vou mostrar assim para vocês verem. Gente, mas eu fiquei apaixonada. Só assim do jeito que tá, já tá perfeito. Dá para fazer centrinho de mesa com eles, né? E também dá para fazer assim dois ou três girassóis e unir as folhas, né? E fazer o caminho dos girassóis sem o caminho branco que eu vou fazer. Olha que lindo, gente. Então agora eu vou dar início ao caminho e venho mostrando para vocês, tá bom? Então vamos lá. Meus amores, agora hoje eu comecei com o caminho, comecei agora há pouco. E olha só como que tá ficando, a coisa mais linda, gente. Olha só que graça. E tem essas tranças aqui que dá todo o charme no trabalho, né? Então, eu tô fazendo esse caminho com a agulha 3,5, fio é 6, né? E eu preciso fazer para uma mesa de 1,5 m. Acontece que o girassol, ele vai pegar da metade pra lá e da metade pra cá. Assim, ó, vou mostrar pra vocês. Calma aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Então, metade do girassol vai ficar pra dentro do caminho, certo? E a outra metade do girassol vai ficar pra fora. Então, o meu caminho, o branco, não vai poder ficar com 1,5 m, já que a mesa tem 1,5 m. Vocês estão entendendo? Então, eu vou ter que ir fazendo as tranças e ir medindo lá na minha mesa para saber qual o tamanho que vai ser. Não sei ainda quantas tranças vai dar, mas eu vou fazendo. Então, agora eu vou concluir esse caminho aqui, vou terminar, vou fazer o acabamento nele, vou colar, né, emendar aqui, colar o girassol nas duas pontas. E quando eu terminar esse trabalho, quando eu acabar com esse trabalho, né, com esse caminho, aí eu venho mostrando para vocês o resultado final, tá bom, pessoal? Então vamos lá, que tem muito trabalho ainda. Fui! Pronto, meus amores, terminei essa lindíssima encomenda e olha que maravilhosa que ficou, gente. Ai, que lindo! Tô muito feliz, muito satisfeita por esse trabalho. Esse trabalho é o mais elaborado que eu já fiz, gente. Nossa, foi um desafio, viu? Mas desafio cumprido. Amei fazer. Olha que lindo que ficou esses girassóis. Olha, gente, eu colei no caminho. Colei tudo com aquela técnica lá que a gente usa, né, do fio de seda. E olha esse caminho, gente, todo trançado. Que coisa mais linda. Maravilhoso, né? Bom, gente, a minha mesa, ela tem 1,5 m, quase 1,5 m, um pouquinho menos. Mas o caminho é de 1,5 m, certo? Aí o que que eu fiz? Para poder dar o tamanho de 1,5 m, eu fiz aqui 26 tranças. 25 também dava. Dava. Daí, no caso, era só eu modificar um pouquinho a posição do girassol. Então é 25, 26, ok? Fiz esse acabamento aqui das tulipas, ó. Ó, que coisinha mais linda, gente. Que delicado. Eu amei. E aqui, ó, foi o seguinte, como eu disse a vocês, eu colei, né, as folhas, ó, tá bem presinho, ó, tá vendo? E aqui, eu colei também, nessa parte aqui, certo? Colei, colei tudo aqui, ó, até onde tem o peludinho, mas nessa parte aqui, eu passei a costura também. Eu peguei o fio branco, né, o fio de barbante que eu fiz o caminho, peguei o branco e dividi
em três fios, né? Porque é fio 6, são seis fios divididos em três. E vim passando entre as correntinhas, ok? Aí apertei bem aqui, ó, tá bem firminho, então não tem perigo de soltar. Logicamente que essas folhas aqui estão soltas, né? Aí o que que eu fiz? Essa parte aqui eu prendi a folha, colei aqui também, ó, tá vendo? Mas as pétalas das flores eu deixei, ó. Eu acho que fica mais bonito assim. Gente do céu, eu tô boquiaberta. Nossa, muito feliz com essa encomenda. Que coisa mais linda, gente. Eu amei mesmo, de verdade. Ficou muito elegante, muito chique. E como eu disse para vocês, esse aqui é um presente para minha cunhada, né? Meu cunhado já veio aqui agora há pouco, olhou, gostou muito e tá todo ansioso para poder dar para a esposa dele, né? Que é a minha cunhada. Ai, meu Deus, eu tô mais ansiosa para ver a reação dela. Mas é isso, gente. Fiz essa encomenda com muito amor, com muito carinho. É, fiz todo no barroco, né? Como vocês viram, apenas o caminho que eu não fiz no barroco. Eu tive que fazer com outro barbante, acho que foi o Amazônia que eu fiz, porque não tinha, gente. Eu não encontrei quando comprei. Então, eu fiz somente todas as outras cores no barroco, né? O verde e o amarelo. Aí, gente, eu cobrei 250 para essa mesa de 1,5 m, R$ 250. Só que por causa disso, porque se fosse o caminho no barroco, tudo no barroco, o valor dele para venda, para uma mesa de 1,5 m, eu cobro 280. Então eu dei esse desconto pro meu cunhado, ele falou que não havia problema, né? E ficou lindo do mesmo jeito. E aí fiz por 250. Agora, as flores, os girassóis, né? Melhor dizendo, eu sugiro que faça mesmo no barroco, gente. Seja max color, multicolor, porque senão fica feio, gente. Assim fica muito mais bonito. Ele fica mais macio, as cores mais vibrantes. Ele é 100% algodão, né? Então, assim, dá outra coisa no trabalho, né? Outra visão, né? Por isso que ele é mais caro também. E não só pelos barbantes, né? Ele é mais caro também pelo trabalho, porque realmente dá trabalho fazer, gente. Essas tranças aqui já é trabalhosa de fazer. Aqui, ó, vários pontinhos baixos em relevo, gente, tá vendo? Tem que pegar na parte de trás aqui, ó. As folhas são todas em ponto baixo, também dá trabalho. Tem esse peludinho que a gente começa a trabalhar nele e é difícil, você não trabalha tanto pelo que vê, mas por sentir, né? Pelo tato, porque não tem como você ficar enxergando os pontos nele. E o interessante é que a gente trabalha ele no avesso, né? Porque esse aqui é o direito dele. Só que o direito dele não é tão peludo, né? Tão peludinho. Então a gente faz e trabalha no avesso. Olha como tem mais pelo no lado do avesso. Não é verdade? E olha só que lindo, gente. E tem as tulipinhas também, né? Que tem esse charme dela, que também é tudo feito com essa pipoquinha. Aqui são duas camadas, ó. Então, assim, ele é um caminho, é um trabalho muito cheio de detalhes. Então, ele compensa, ele compensa, assim, ele vale o valor pedido, gente. Então, é isso. Olha só, gente, fiz com muito amor, fiz com muito carinho. Já tenho outra encomenda dele. E só que é mais pra frente, não é pra agora. Mas bora trabalhar, bora produzir. E se vocês quiserem ver mais um pouco dos meus trabalhos, vou deixar para vocês aqui na descrição o link do meu Instagram, tá bom, meus amores? Ah, eu vou deixar para vocês o passo a passo das aulas, porque é o seguinte: aqui o girassol eu peguei em um canal. Acho que foi Maria José, não lembro direito o nome do canal dela. Tá vendo? Os girassóis foi em um canal. O caminho eu peguei em outro. Acho que é Nanda Crochê, crochê da Nanda. Eu deixo pra vocês, vou ver certinho. E aqui é outro canal, o acabamento. Então, na verdade, eu fui fazendo adaptações, certo? Cada um eu peguei num canal, mas eu vou deixar para vocês marcadinho na descrição para vocês saberem quais são os canais, tá bom? Para vocês fazerem também. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Se vocês gostaram, deixa o like de vocês, comentem aí. E que Deus abençoe grandemente a vida de vocês, tá bom? Até o próximo vídeo. Beijos e fiquem todos com Deus. Fui!